Olá, neste vídeo nós vamos falar de Jim, que a Preta vai até um barco para conversar com o Apolo. E nisso, o Paco ofende a Preta e fala algo horrível para ela. E ela jura que nunca mais irá procurá-lo. Mas antes do vídeo, não se esqueça, se você estiver gostando do conteúdo do canal, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo de se inscrever. Se inscreva no canal e não esquece do like, vamos ao vídeo. Após Paco ir atrás da Preta na cabana e os dois se beijarem, dias depois Preta vai até o barco atrás do Paco. E o Paco, assim que entra no barco e vê a Preta, diz: o que você está fazendo aqui? E a Preta diz: eu precisava muito te ver, eu estou muito mal, parece que a minha cabeça vai explodir. E o Paco diz: e eu conheço. E a Preta diz: o Felipe, meu noivo, ele quer casar comigo e estão achando que eu roubei um colar do pai do Paco, estão achando que eu dei um golpe nele. E o Paco diz: não deu. E a Preta diz: não, você não me conhece, eu nunca seria capaz de fazer uma coisa dessas. Aliás, eu não sei nem porque eu estou aqui, não sei nem porque eu estou aqui falando com você, eu não te conheço. E o Paco diz: o que você quer de mim ainda, hein, moça? E a Preta se aproxima do Paco e diz: me dá um beijo. O Paco empurra a Preta e diz: sai daqui, vai embora. A Preta puxa o Paco e diz: você quer sim? E beija o Paco. E o Paco diz: você é louca? E a Preta diz: o que você foi fazer atrás de mim na minha casa, hein? Por que você foi lá e me beijou, hein? E o Paco diz: eu só estava curioso de conhecer a casa. Eu gostaria de saber um pouco mais sobre esse tal cara e que todo mundo diz ser parecido comigo, entendeu? E a Preta diz: mentira, tinha muito mais nos seus olhos do que só curiosidade. E o Paco diz: então é o quem? Pode me dizer? E a Preta diz: você quer mesmo que eu diga? Hein? E o Paco empurra a Preta e diz: preste bem atenção, eu amo a minha namorada, entendeu? Eu amo. E a Preta diz: você gosta de mim, você tem atração por mim. E o Paco fala muito grosso assim, olhando para a Preta: eu nunca sentiria atração por uma negra, nunca. A Preta fica chocada ao ouvir aquele absurdo. E Preta diz: eu fiz muito mal intervindo aqui mesmo. Você é muito parecido com o Paco, sim, mas só fisicamente, porque por dentro você é o contrário dele. E o Paco diz: então se manda, tá? Para de me perseguir, me esquece, falou? E a Preta diz: pode ter certeza que eu estou indo embora, sim. No que depender de mim, eu nunca mais olho na tua cara. Nisso, Moa entra ali. E a Preta se vira para sair do barco e se dá de cara com a Moa ali, olhando para ela. A Moa diz: o que está acontecendo aqui? Estou atrapalhando alguma coisa? E o Paco diz: não, a Preta já está de saída. E a Preta diz: eu já estou indo. E a Moa diz: por que você não termina de falar o que você começou? A minha presença está te constrangindo? E a Preta diz: se você acha que eu vim aqui ir em cima do seu namorado? E a Moa diz: ah, você veio aqui fazer o que então? E o Paco diz: Moa, deixa. E a Moa diz: não, deixa ela me responder. O que você veio fazer aqui, hein? E a Preta diz: eu não sei. E a Moa diz: mas eu sei. Você veio andar em cima dele, sim, porque ele é parecido com seu namorado. Se toca e toma vergonha nessa sua cara e para de dar em cima de uma pessoa que você nem conhece, tá? A Moa se aproxima do Paco e diz: o Apolo não tem nada a ver com esse tal de Paco e não tem nada a ver com você. E a Preta diz: você tem toda a razão. Esse seu namorado aí não tem nada a ver com o Paco e não tem nada a ver comigo. E eu vou repetir pra você a mesma coisa que eu disse pra ele antes de você entrar, tá? Pode ficar descansada, porque no que depender de mim, vocês nunca mais irão me ver. E a Preta sai de lá arrasada e muito, muito magoada. E esse foi o vídeo do dia em que o Paco fala horrores para a Preta. O que vocês acharam do vídeo, hein? Escreva aí nos comentários e não esqueça, se estiverem gostando do conteúdo do canal, se inscreva no canal e não esquece do like. Muito obrigada e fiquem com Deus!